Prêmio Profissionais da Música agora traz melhor intérprete raiz sertaneja. Vamos conhecer os finalistas, são eles: Karen e Pamela Viola, Chico Lobo, Lucas Reis e Tássio. E nesta categoria, houve um empate e a comissão julgadora decidiu premiar os dois vencedores. E os vencedores são Chico Lobo e Karen e Pamela Viola. Chico Lobo já há 21 anos e tenho certeza que o coração dele hoje vai tremer de emoção. Ele não pôde estar presente, mas eu tô reportando ele via WhatsApp para ele, já estava dizendo que estava muito feliz, pedi para agradecer a todos, independente do resultado. Eu gostaria de dizer a vocês que não existe um povo sem identidade, e ser nobre tem identidade. E a nossa missão tem sido, esses 21 anos juntos, desenvolver um trabalho para que o Brasil não esqueça do seu rosto e o mundo saiba qual é. Parabéns, Prêmio Profissionais da Música, por dar esse apoio grande para que o Brasil saiba cada vez mais o seu valor. Boa noite. Agradecer a todos vocês, né, pelos aplausos. Agradecer a você, Gustavo. Nós nos encontramos no Rio de Janeiro há alguns anos, né? E a gente está muito feliz de estar aqui representando a viola e a gente concorrendo com três grandes amigos, que é Lucas, Reis e Tássio, e o Chico Lobo, né, que é nosso grande amigo também. São três representantes aí da viola, caipira. Então a gente está muito feliz de estar vendo que o trabalho está dando certo. Muito obrigada.